bichão mesmo, hein, doido? Salve, salve, galerinha do YouTube! Aqui o Hermano, trazendo mais um vídeo de GTA V online. Trazendo aí, galera, um vídeo insano de como você montar um traje modded sem usar o glitch do modo diretor, sem usar o glitch do modo criador. Um glitch muito top, insano. Eu vou ensinar pra vocês um traje aqui, mas é muito top de verdade, tá bom, galera? Pessoal, o primeiro passo pra me mostrar esse traje pra vocês, pra me ensinar como faz esse traje pra vocês, é o quê? Galera, estou numa sessão de convite, tá bom? Pode ser uma sessão de amigos privada também, beleza? Precisamos ficar aqui em frente à loja de máscara. A loja de máscara fica nesse local aqui do mapa, ó. Tá vendo? Loja de máscara aqui. Bem aqui nesse local do mapa, beleza? Galera, vamos precisar ter aquele kit balístico que vende aqui na Warstock, tá bom? É esse kit balístico aqui, ó. A primeira peça que eu vou ensinar a vocês a pegar será a calça do Juggernaut, tá bom? Então vocês vão precisar ter esse kit balístico aqui, tá bom? Esse traje vai gastar um dinheirinho, tá bom, galera? Mas para quem gosta de traje e não gosta de fazer o modo diretor nem o modo criador e quer ter um traje modded insano, esse é o vídeo, beleza? Então, galera, aqui é o seguinte, vamos usar um carro que tem um perfil baixo. Perfil baixo é o quê? Um carro meio rebaixado, tipo o Deluxe aqui, tá bom? Vocês podem pegar um carro de rua também, que ele seja meio que rebaixado, tá certo? E vocês vão entender o porquê do perfil baixo do carro, tá certo, galera? Então vamos lá, o que a gente vai fazer aqui, pessoal? A gente vai clicar aqui no menu de interação, né? Segurar o menu de interação. Vamos vir aqui, eu acho que inventário, chamar o kit balístico. Aqui, ó, serviço do kit balístico, tá? Inventário. Clica e vai solicitar ele, beleza? Aí vai vir, fica mais ou menos parado aqui, pra caixa poder cair bem aonde a gente tá. Vai vir um avião, sei lá, é um avião mesmo. Vai passar aqui e vai deixar cair o kit balístico, né? Olha lá, ó. Ele vai mandar a caixa do kit balístico. Então a gente vai pegar esse carro com o perfil baixo, tá bom? Pra gente poder empurrar a caixa até ali a loja de máscara, tá bom, galera? Presta atenção aí, beleza? Ó, então tem que ser um carro com perfil baixo, porque o carro alto, o carro vai passar por cima da caixa. Entenderam aí? Beleza. Galera, presta atenção no traje que eu tô, tá bom? Ó, presta atenção, ó. Calça meia na canela branca, né? Tal bugadinha, tanto faz o traje. Só tô só pra vocês prestar atenção. Galera, agora essa parte é importante, tá bom? Ó, presta atenção. Ó, encostei aqui, eu tava falando ali, ó. Pressione seta pra direita para ver as blusas, né? Eu vou andando até a caixa. Antes de pegar a caixa, eu vou apertar a seta pra direita. E quando já tiver perto de pegar a caixa, tá bom? Vamos lá, presta atenção, ó, vou andando, seta pra direita, e aí peguei a caixa, beleza? Se deu certo, quando a gente vir aqui, ó, a gente agora vai desfazer do kit balístico, ó, inventário, serviços, remover kit balístico. Ele não pode aparecer com o traje que eu tava, ele tem que aparecer assim, ó, com esse traje aqui, beleza? Ele vai aparecer com esse traje, uma calça jeans, uma camiseta preta, pode perceber até a fisionomia do nosso personagem mudou. É como se fosse um outro personagem. E o capacete do kit balístico. Beleza? Entenderam aí? Caso vocês errar, vai ter que esperar um tempo para pedir o kit balístico de novo. Ou vocês fecham o jogo e inicia de novo, tá bom? Então agora a gente vai fazer o quê? Menu de interação. Vamos vir, acho que em estilo. Estilo mesmo. Mudar a aparência, tá? Vai pagar mais 100 milzinho aí. Então, galera, é um glitchzinho que você vai ter um traje modded, sim. Certeza que vai ser um traje insano. Porém, vai gastar uma moedinha. Mas é o que eu falei. Não quer fazer modo diretor, não quer fazer modo criador. É chato, é difícil. Tudo bem, não fica de fora desse vídeo. Compartilha aí, já arrebenta no botão de like que você vai ter um traje modded sim, com certeza, tá bom? Então galera, vem aqui em vestuário, tá bom? Ó, vestuário, clicou em vestuário. Vai vir aqui em camisa, ó, uma seta pra direita. Tá bom? Você pode deixar na camisa do comando ou deixa a camisa preta. Eu vou deixar a camisa preta mesmo, beleza? Pronto, fizemos isso, volta com B ou haste ou bola se tiver no PS4 e aí salvar e continuar, tá bom, galera? Simplesmente isso, confirma aí o nome aí que já tava, né? E simplesmente isso, molecada, aceita aí e já vamos aparecer com a calça do Juggernaut na sessão.
Fala se não é insano esse glitch aqui, molecada. Vocês vão poder montar vários tipos de traje muito louco, tá certo? O traje aqui é exclusivo aqui do canal, beleza? Insano. Já rebenta no botão de like, compartilha. Se não for inscrito, tá esperando o quê, meu amigo? Se inscreve aí, não fica de fora do conteúdo aqui do canal Hermanos Games BR, tá bom? Temos a página do Facebook também, galera. Tá na descrição do vídeo, tá? Da descrição desse vídeo aqui, a página do Facebook, tá bom? Segue a gente lá também. E também temos os dois comandos aqui do canal, Los Hermanos Clan e o Los Hermanos War, recentemente criado aí, tá certo? E aí é um comando de elite, um comando de guerra, Los Hermanos War, e o comando Los Hermanos Clan é um comando mais light, sem ser de treta, mas temos cores mod nos dois comandos, tá bom? Eu postei o vídeo ontem aí, fica ligado, se você não viu, vai lá, entra no comando e aproveita as cores mod pra poder colocar nos carros aí de vocês, beleza? Então bora lá, aqui pra sessão, pra ver a calça aí que ficou insana, beleza? E aí, galera, ó, calça do Juggernaut, é insano mesmo, molecada, tá louco, é top demais, tá bom? Agora eu vou fazer o que, galera? Vou cair numa sessão pública, então a gente, ó, a gente já vai lá, vamos aí pra uma sessão de convite e vamos numa loja de roupa começar a montar o nosso traje, né? Então vamos pro criador. Do criador, a gente vai para uma sessão de convite e começamos aí a montagem do nosso traje modded feito na sessão, beleza? Beleza, galera, então a gente vai vir numa loja de roupa, beleza? Vamos vir em qualquer parte aqui que esteja blusa, né, que tenha blusa, tá? Aí seta para a direita, vem aqui em blusas de arena de guerra, apocalipse, a primeira, e vocês compram, tá bom, galera? Agora a gente sai... Vai na parte de acessório aí da loja pra gente colocar uma luva com o dedo pra fora, né? Que fica mais insano ainda, beleza? Aqui em acessórios, luva, e aí ela fica lá pra baixo, aqui, ó. Luva, essa daqui, ó. Luva preta sem dedo, tá bom? Coloca, beleza. Agora vem, vamos tirar esse capacete aqui. Não é esse que a gente quer. Vem acessório, capacete, e aí deixa nenhum, tá bom? Agora vamos estar salvando esse traje. Beleza, galera? Vamos salvar ele. Cadê? Já tem um slot aqui, ó. Mercenário, né? O nome que eu coloquei pra ele, tá bom? Vocês salvem aí. Beleza, salvou. Show. Agora a gente vai vir aqui, ó. Em trajes, arena de guerra. E aqui, ó. Viajante espacial. A gente vai comprar esse daqui, tá bom? Compra aí. Vem aqui agora e salva, tá bom? Em qualquer outro slot, beleza? Vou salvar aqui nesse aqui que já tá, né? É o armadura que eu já tinha salvado. Beleza, galera. Colocamos aí esse traje. Show. Agora a gente vai lá no parquinho, aqui perto da loja de máscara, pra gente poder bugar, tá? Esse capacete junto com o capacete 4 lentes, né, galera? Vocês vão ver que insano esse traje modded, muito top, tá bom? Então, bora lá pro parquinho ali. Já vamos bugar. Galera, chegando aqui, ó, muito fácil de bugar. Só vem aqui andando, ó, no cantinho, do jeito que eu tô fazendo aqui, ó. Seta pra direita, ele vai dar essa bater meio que a cara ali no telescópio. Segura menu de interação, vai abrir o menu de interação, né? Segura o botão menu de interação, abre o menu de interação, vai abrir. Vem agora em estilo, vai vir aqui em... Estilo, vai vir aqui em traje, tá? Aí a gente vai colocar o nosso traje que tá com a calça do Juggernaut. Clica, sai andando e aí ele já vai bugar o capacete, tá bom? Bugou o capacete, volta, andando do mesmo jeito, seta pra direita, segura o menu de interação. Ele vai dar essa bugada louca, vai vir aqui em estilo, acessório, capacete. Vamos colocar agora o nosso capacete 4 lente preto. Colocamos, só sair andando, tá bom? E aí já era, molecada, bugou. Tá bom? Olha aí, ó. Vou virar aqui pro sol, né? Vocês viram que insano? Com, né, ali o headset ali do lado, com esse capacete insano, insano, com essa roupa e o capacete 4 lente. Beleza? Agora vamos colocar o respirador do piloto, tá bom? Vamos vir aqui nessa loja aqui, ó, que é a Boate, tá bom? Cadê ela? Aqui, ó. Tá? Antes a gente vai vir aqui na loja de roupa em frente, a gente vai comprar agora o capacete, a roupa do traje
do piloto, tá bom, galera? Então bora, galera, lá. Agora vamos já, né, aproveitar, já salvar o traje, né? Vamos ir na atendente, vamos salvar aí no mesmo slot que a gente tá salvando, né? No meu caso aqui é o mercenário. Beleza, salvei o traje, show. Agora, galera, vamos vir aqui em traje de piloto, tá bom? Cadê? Uniforme de piloto, aqui, ó. Vamos comprar o preto. Pode ser o preto, pode ser esse primeirinho aqui, né? Mas o preto fica combinando mais, tá bom? Clica aqui, compra aí. Sei, eu sei que realmente pra fazer esse traje aqui, galera, tem que ter um dinheirinho, tá bom? Então, né? Não teve como não gastar pra fazer um traje top desse, beleza, galera? Pra ter um traje top desse, vai ter que gastar um pouquinho de dinheiro mesmo, tá certo? Galera, vem aqui, ó, dentro da boate, tá bom? Vamos entrar, beleza? Vamos entrar aqui dentro da boate, já vem aqui em estilo, vamos colocar o traje aí, que é o nosso que a gente tá fazendo, tá bom? Cadê? Mercenário, clica, colocou? Beleza. Galera, olha, na hora que a gente sair, ele já vai pegar o respirador, tá certo, molecada? Olha que insano, beleza? Agora, molecada, é só aproveitar aí, ó, o seu traje modded, olha que top, tá bom? Com respiradorzão monstro. E aí é só vocês aí agora ir ali na loja de roupa e terminar de salvar esse traje, molecada. Fala a verdade, top demais, né? Insano. Então agora aproveita aí, molecada, vocês têm um traje modded também aí, pra quem aí não gosta de fazer o modo diretor e nem o modo criador. Agora o traje modded feito na sessão, muito louco, um traje aí de guerra pra vocês tretar aí, certo? Eu achei ele muito top, se gostou, deixa o like, compartilha, se não for inscrito, se inscreve, tá certo, molecada? Muito obrigado por ter assistido esse vídeo até aqui, um grande forte abraço, fiquem com Deus e até o próximo vídeo, rapaziada. Tamo junto.